A paz seja convosco, meus irmãos. Aqui é o seu amigo Pastor Cléber, com mais uma palavra de fé e oração. Queridos, estamos aí nessa série do Salmo 91, né? Onde a gente está falando dos Salmos e a gente está orando sobre aquilo que os Salmos falam e Deus tem trazido uma revelação atrás de outra para o nosso coração. Mas antes de entrar no Salmo 91, gostaria que você pegasse o seu celular, faça a sua inscrição, querido, e que você deixe o seu like, ative o sininho para receber toda a notificação. E que você também coloque no comentário aí o nome das pessoas. Muitas pessoas estão colocando o nome da pessoa e especifica qual que é o tipo de oração que você quer que essa pessoa receba. E eu também gostaria de pedir para você, querido, que você seja um missionário. Jesus disse, ide por todo mundo, pregar o evangelho a toda criatura. Imagine tanto de pessoas que você conhece, que estão sofrendo, né? Que estão passando por problema em casa, na família, com doença. E que você venha então mandar essas mensagens, né? Que você venha compartilhar aí o link, né, aí do nosso canal dessas orações, para que elas também sejam abençoadas e recebam oração. Querido, a gente está aqui no Salmo 91, a gente já leu o versículo 1, 2, a gente na última lição comentou o versículo 3, né? Pois que ele, o Senhor, te livrará do laço do passarinheiro, da peste perniciosa. Agora no versículo 4 diz assim: ele, né, Deus Todo-Poderoso, te cobrirá com as suas penas, e debaixo das tuas asas, ou sob as tuas asas, você estará seguro. Eu estou lendo aqui na linguagem de hoje. Na linguagem de hoje diz assim: ele cobrirá você com suas asas, e debaixo dela você estará seguro. A fidelidade de Deus o protegerá como um escudo. Aqui, né, diz assim que, no versículo 4, a sua verdade é uma proteção e ela é como um escudo. Queridos, esse salmo aqui, 91, já diz que foi escrito por Moisés, quando Moisés estava ali no Monte Sinai, e ele estava recebendo algumas revelações de Deus. E dentro dessas revelações, o Senhor estava falando para ele sobre essa proteção, que Deus ia livrar ele do laço do passarinheiro, do diabo, das armadilhas do diabo, que Deus livraria. Assim como Deus livrava ele, Deus também livrava todo o povo de Israel e todos os filhos de Deus das pestes perniciosas, como essa pandemia que a gente está vivendo. E a outra revelação que Moisés recebeu é que Deus ia proteger o seu povo, assim como a galinha protege seus pintinhos, assim como um grande pássaro de asas abertas aqui, ó, ele cobrirá você com as suas penas e debaixo das suas asas você vai estar seguro. Interessante, querido, que aqui quando Moisés usa essa expressão aqui no Salmo, imagina só se tivesse sido inventada por um homem sem inspiração como Moisés. Imagina se não fosse Moisés que escreveu isso. Imagina se não fosse Davi ou algum profeta ou algum escritor bíblico que não tivesse escrito por inspiração divina. Imagina se fosse um qualquer. Querido, certamente isso se tornaria uma blasfêmia, né? Porque os judeus, eles não adoravam vários deuses, eles cultuavam um só Deus. E o Deus a quem eles cultuavam, eles nunca tinham visto esse Deus. Imagine então, comparar o Deus Altíssimo, o grande Elohim, com um pássaro. Naquele período que Moisés vivia, existiam os deuses do Egito. E muitos dos deuses do Egito tinha forma de pássaro, tinha forma de animal. Então imagina só, se o salmista não tivesse recebido uma revelação de Deus, certamente os judeus não aceitariam essa ilustração, comparar Deus com um grande pássaro. Mas na verdade foi o próprio Espírito Santo, né, que permitiu ali Moisés usar aquele tipo de linguajar para mostrar como é grande o poder de Deus. Aqui o Senhor fala que as suas penas, das suas penas, comparando as penas de um pássaro, né? Então aqui a gente vê o quê? O amor incomparável de Deus. A gente vê a doçura divina, né? Que deveria então atrair, ganhar nossa confiança, né? Imagina só ali, quem tem mora na roça já deve ter visto ali a mãe galinha, ela vai, né, na frente, ou a mãe pata, ela tá ali. E de repente vê que é tanto de filhotinho. Os filhotinhos sempre ficam andando perto da galinha, né? E de repente vê um gavião
gavião vem para tentar, né, pegar ali a presa, aquele pintinho, e logo já vem ali a galinha, ela abre as asas, o pintinho entra debaixo das asas ali da galinha, e a galinha então protege ali os seus filhotinhos. Então, literalmente falando, os pintinhos, eles estão completamente seguros debaixo das asas ali da sua mãe galinha, né? Então, os pintinhos, por assim dizer, eles têm uma grande confiança na sua mãe. Os pintinhos confiam que debaixo das asas ali da sua mãe, eles estão seguros, que não tem nenhum mal, não tem ninguém que tem mais poder que a mãe deles. Agora imagina só, se o pintinho confia tanto assim na sua mãe galinha, será que você como cristão, eu como cristão, nós não deveríamos também ter essa confiança no nosso Deus, no Deus que nos ama, que ele se compara a um pássaro para a gente poder entender a ilustração da proteção do grande amor dele por nós. Querido, quando eu olho nesse texto aqui, eu me lembro lá do livro de Mateus, se quiser abrir comigo, né? Mateus capítulo 24, antes de Jesus dar o seu sermão escatológico, né? Jesus fez a última ceia com os discípulos, e agora eles estavam caminhando por Jardim Getsêmani, e de repente, quando Jesus estava com seus discípulos em cima do morro, eles viram ali a cidade de Jerusalém, e Jesus então, ele traz uma palavra profética para Jerusalém, e Jesus diz assim, Mateus 23, 37, Jerusalém, Jerusalém, você que mata os profetas e apedreja os que lhe são enviados, quantas vezes eu quis reunir os seus filhos como a galinha ajunta os seus pintinhos debaixo das suas asas, mas vocês não quiseram. Eis que a casa de vocês agora ficará deserta, pois eu afirmo que desde agora vocês não vão me ver mais, até que chegue o grande dia da minha segunda vinda, onde vocês vão me ver e vão dizer, bendito aquele que vem em nome do Senhor. Agora o capítulo 24, 1 diz assim, Jesus saiu do templo, enquanto caminhava, os seus discípulos se aproximaram, ele mostrou então as construções belas do templo. Jesus apontou para o templo e disse, vocês estão vendo aqui todas essas pedras, essas coisas? Em verdade digo que não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derrubada. Olha que interessante, Jesus, ele olhou antes de falar que o templo de Jerusalém, o templo de Salomão, que era o primeiro templo, seria derrubado. Jesus olhou para os discípulos e para Jerusalém, e Jesus falou assim que Jerusalém, que Deus sempre enviava profeta, mensageiro, para poder trazer o povo para debaixo das asas, para a proteção divina. Deus queria proteger o seu povo como a galinha protege seus pintinhos do inimigo. Quem que era o inimigo? Eram os filisteus. Quem que era o inimigo? Era a Síria. Quem que era o inimigo? Era a Babilônia. Quem que era o inimigo? Era o poderoso Egito, o faraó. Deus queria proteger o seu povo e Deus enviava os profetas e falava, olha, abandona os falsos deuses. Vocês estão confiando no Deus do Egito, estão confiando em Astarote, estão confiando nos deuses dos filisteus, estão confiando em Moloque. Não confie nesses deuses. Esses deuses são deuses formados pela mente do homem. Tem boca e não fala, tem olho e não vê, tem mão e não apalpa. Não pode ajudar ninguém, são mortos. E de repente, ali, Deus falava usando os profetas, volte para mim, porque eu posso proteger vocês do inimigo. Esses deuses não podem proteger você. Querido, em quem você tem confiado nesse período de pandemia? Em quem vocês têm confiado durante a sua vida cristã? Será que nós confiamos no nosso dinheiro, na nossa própria capacidade, na nossa sabedoria? Confiamos nos médicos, nos remédios? Querida, a nossa confiança tem que estar em Deus. Aqui Deus revela o seu grande amor. Jesus falou assim, quantas vezes quis proteger vocês, mas vocês não quiseram. É por isso que a casa vai ficar deserta, é por isso que foram levados para o Egito, é por isso que foram levados para a Babilônia, é por isso que foram levados para o cativeiro da Síria. Por quê? Porque não quiseram a proteção de Deus. Por que as pessoas estão perecendo no dia de hoje? Porque elas não estão buscando a proteção divina. Salmo 46 fala assim, Deus é o meu refúgio, fortaleza, socorro bem presente na tribulação.
Então, querido, é Deus que nos protege, é Deus quem nos guarda, é Deus quem nos livra do mal. E aqui, então, ele está revelando o seu grande amor, a sua grande proteção. Voltando ao Salmo 91, ele está falando para mim e para você, olha, ele te cobrirá nesse período de problema, de pandemia, com as suas penas e debaixo das suas asas, você, sua casa, sua família, certamente serão seguros. Amém? Vamos estar orando, né? Pega o seu copo de água, a foto, vamos orar. Pai, nós te agradecemos pela tua palavra. O Senhor falou, meu Deus, colocando confiança em nosso coração, que debaixo das tuas asas nós estamos seguros. Que assim como a galinha protege seus pintinhos, assim o Senhor usou essa ilustração maravilhosa para mostrar o seu grande amor incomparável, Deus. Que somente o Senhor pode nos proteger e que debaixo das tuas asas nós encontramos segurança, confiança no Senhor, meu Pai. Que os teus filhos venham confiar nessa proteção do seu amor, que nada pode atingir o teu filho, porque é o Senhor que nos protege. O Senhor é o grande Elohim, o Deus Todo-Poderoso. E o Senhor diz, agindo eu, quem impedirá? Pai, coloque confiança no coração do teu filho. Tira todo medo, que ele venha entender que maior aquele que está com ele do que aquele que está no mundo. Em nome de Jesus. Pai, nós oramos por todas as pessoas que colocaram o nome nos comentários. Visita, meu Deus, quebra todo o jugo, todo o medo. Tira toda a distração do coração deles. Ilumina o Espírito Santo e o entendimento deles para que eles possam crer na verdade do Evangelho e ser salvos, meu Pai. Para que eles possam ser livres do mal, do engano, do erro. Livre do pecado. Livre das doenças mortais. E que o Senhor proteja todos eles debaixo das suas asas. Em nome de Jesus. Pai, abençoa, cura e liberta esses que estão nas fotos, representados pelas peças de roupa. Que haja cura, que haja restauração, livramento e libertação. Senhor, nós consagramos esse copo com água. Que o teu filho, quando tomar essa água, que ele seja curado. Em nome de Jesus. Graças a Deus, querido. Até aqui o nosso Deus tem nos ajudado. Que Deus abençoe vocês. E, querido, seja um missionário de Deus. Mande essas mensagens para as pessoas que você conhece, né, que vocês estão recebendo todo dia de Salmo 91, porque tem muitas pessoas que, assim como você, precisam ser livre e liberto desse medo, que assola a humanidade. E debaixo das asas do Senhor, nós encontramos segurança.